nós estamos, como vocês, né, estamos começando com essa experiência à distância, certo? Então, é certo, né, que vai haver uma série de ajustes e adaptações, etc. Vocês hoje ouviram um monte de gente falar sobre isso, é isso que vocês precisam dar o feedback para as pessoas se ajustarem e tal, e já está lá, né? Ok. Então, isso é uma coisa muito importante, né? Saber que vocês são parte de um, né, de um projeto experimental, no sentido positivo da palavra, não no sentido de que vocês são cobaia de coisa nenhuma, vocês são sujeitos, né, de um processo que, para nós, é novo nessa área de educação à distância. Agora, ele não é novo na área de segurança pública. Eu vou fazer aqui uma exposição da nossa experiência nessa área, de como é que nós chegamos aqui, e apresentar a vocês, né, a pessoa que foi chamada lá, mas é o professor da UERJ, né, professor Jorge da Silva, que alguns podem conhecer ou ter ouvido falar nele, e que é um colaborador da primeira hora da construção dessa nossa experiência em segurança pública na Universidade Federal Fluminense. Esse PowerPoint vai falar do histórico do curso, vai falar do curso de tecnólogo, organização curricular e o corpo docente. É isso? Vai lá, Claudinho, muda. Bom, esse histórico, ele começa no curso de especialização aí no PowerPoint, mas, na verdade, ele começou em 1994, quando o professor Jorge da Silva saiu da Polícia Militar, se aposentou, né, etc., para a reserva, e ele e o coronel Ronaldo Granja foram fazer um mestrado de Ciência Política na Universidade Federal Fluminense, que era um curso de mestrado que abriu junto com o curso de Antropologia. Eu sou antropólogo, estava na Antropologia, tinha um curso de Ciência Política, foram fazer mestrado de Ciência Política. E foram fazer uma disciplina minha. Nessa disciplina eu tinha uma das discussões, era sobre, né, antropologia do direito, etc., administração de conflitos, e tinha um livro que eu escrevi, que foi publicado pela Biblioteca da Polícia Militar, né, inclusive quando o professor Jorge era lá do Estado-Maior, ele era chefe do Estado-Maior, vice-secretário, sei lá o que ele era, tal, da Polícia Militar, no tempo do coronel Cerqueira, e que era uma etnografia, que vocês vão, durante o curso, descobrir o que é isso, mas é uma descrição, é isso, que envolve a opinião de todos os envolvidos, de uma pesquisa que eu fiz para o doutorado em antropologia na Polícia Judiciária do Rio de Janeiro durante 3 anos, e no Tribunal de Justiça, Jusvara, na Penitenciária, etc., assim, 3 anos, fazendo pesquisa de campo, e depois escrevi esse livro. E eles leram isso, foi minha tese de doutorado, eles leram isso e tal, e fui convidado então a conversar, né, com o coronel Lenine, que era o comandante da Escola Superior de Polícia Militar, na época, e ele se interessou em que eu fizesse uma palestra lá na... E eu disse que era bom os alunos, né, irem à universidade. Então, sabou lá um belo dia na universidade, no Instituto de Ciências Humanas e Filosofia, que é um bastião da esquerda tradicional, né, baixou aquele ônibus com aquele monte de gente fardada, e nem achou que a universidade estava sendo ocupada, invadida e tal. Aí vieram falar comigo, eu disse, não, eles vieram aqui assistir aula. Aí houve uma palestra, as pessoas gostaram, ele foi lá, assistiu, convidou para fazer um curso de extensão, né, como um módulo do curso superior de polícia, nós fizemos, 1 e 2, e pediu para fazer um curso de especialização. Né, e nós então, com os professores da universidade, que estavam disponíveis, e atendendo as demandas deles, nós produzimos um curso que teve uma característica muito semelhante a esse curso que vocês vão fazer aqui, e é o curso de bacharelado em segurança pública que existe na UF. É um curso da universidade. Nós nunca abrimos mão de que o curso fosse um curso da universidade. O curso nunca foi da polícia, nunca teve nada a ver com o governo do estado, nunca teve nenhuma interferência. O curso tem um colegiado de professores que controla o curso, que diz o que vai dar no curso, o que não vai dar no curso. Evidentemente, nós sempre ouvimos, né, os interessados para saber dos interesses, etc. Mas o controle acadêmico e o controle... Isso foi vários incidentes, várias... deram parte de mim várias vezes para o coronel, comandante da PM, para o secretário de Segurança Pública,
sem resultado nenhum, porque eu, evidentemente, sou um funcionário público federal subordinado ao reitor, não é isso? Quando sou subordinado ao reitor, que é difícil também de ser, mas, ou seja, as pessoas confundiram, nem se achavam que tinham... Esse curso também não tem nada a ver. Vocês são todos alunos da Universidade Federal Fluminense, estão chegando aqui para isso, né, nesse sentido, e como tal serão sempre tratados. E assim também que se espera que vocês se comportem, isso como alunos da universidade, né, que vocês, a partir de agora, quer dizer, a partir da sua matrícula, já são. Mas então nós fizemos esse modelo de curso, e aí talvez o professor Jorge possa falar um pouquinho de como é que ele engendrou, né, o financiamento e o prosseguimento desse curso durante os 8 anos, né, que ele funcionou do ano 2000 ao ano 2007. Né, a partir de 2008, quando houve a mudança do governo, entrou o governador Sérgio Cabral, o curso foi extinto, né, e passou para a Fundação Getúlio Vargas, que fez um outro tipo de curso, né, o nosso curso foi. Mas nesse período, umas 450 oficiais da Polícia Militar fizeram esse curso, e aí eles se juntaram delegados, né, da Polícia Civil também, no final era um curso integrado, e nós aprendemos muitas coisas, né, durante esse curso. Né. Primeira coisa que foi interessante que nós aprendemos foi que o conteúdo do curso não era uma coisa muito importante, embora fosse importante, mas não era a coisa mais importante. A coisa mais importante que nós aprendemos foi que os alunos que tinham uma formação, ora jurídica, né, e ora militar, eles não tinham familiaridade, né, com os métodos de produção de conhecimento e de interação das ciências sociais. Né? Então era tudo uma coisa muito dogmática, instrucional, etc. E onde sempre tinha um negócio, um poder de uma autoridade que dizia o que era, o que não era, o que estava certo, o que estava errado. Então as pessoas aprenderam a discutir nas aulas, né? Isso, aprenderam a ler um texto, discutir, etc., que era uma experiência que elas não tinham. É. E isso foi uma coisa muito importante, porque muitos, embora muitos deles fossem formados em outras universidades, outras coisas, mas daí o pessoal todo era mais em direito e eu era, né, da Polícia Militar mesmo, era direito. Então, essa formação era muito normativa, vamos dizer assim, é isso? E nós criamos pessoas, uma discussão crítica sobre isso. Então, isso. A segunda coisa foi que nós falamos, os professores falaram, isso é uma coisa fundamental para você entender, falaram sobre as coisas que eles sabem, é isso? Eles fazem pesquisa sobre isso e eles entendem daquilo que eles estão falando. Eles não vão falar de coisas que vocês sabem mais do que eles. Eles vão falar do conhecimento que eles têm em termos de pesquisa. Essa pesquisa hoje é internacionalmente reconhecida, etc. Mas eu estou dizendo assim, vocês não terão conteúdos, né, opiniáticos. Quer dizer, não tem negócio de opinião, eu acho isso, tal, doutrina, tal, tal. São coisas que estão estabelecidas, embora o conteúdo das aulas, né, seja um conteúdo coloquial, muitas vezes, mesmo porque é assim que são essas aulas à distância, quer dizer, né, diferente de uma aula, né, dada pelo professor, você tem que escrever uma aula, né, então tem que escrever uma aula, ela fica, tem um estilo diferente, mas então essa coisa nós aprendemos lá. E depois nós aprendemos também o seguinte, aprendemos que não adiantava, né, dar um curso de 10 meses para pessoas que já estavam formadas, né, que elas já tinham uma formação muito longa, né, de 5 anos lá na Faculdade de Direito, ou de 3 anos na Academia Militar, e os, vamos dizer, sua forma de pensar, muitas vezes, com algumas exceções, evidentemente, né, já estava estabelecida. E por isso nós resolvemos fazer esse curso de bacharelado em Segurança Pública na Universidade Federal Fluminense, que começou em 2011 com vários percalços. É o seguinte, uma coisa é você obedecer porque te mandam. A outra é você obedecer porque você adere às regras. Né? O Brasil tem um problema com o negócio de obedecer às leis e tal, porque nós achamos sempre que elas são externas a nós, não é isso? Quer dizer, ninguém pergunta nada, manda fazer, aí você faz quando está na mira, e quando não está na mira, você não faz, não é isso? Agora, há outras sociedades com outro tipo de representação sobre as regras, e que as regras são legítimas e protegem as pessoas. Isso, quer dizer, obedecer a regra é uma coisa boa, porque a regra me protege contra aqueles que vão desobedecer as regras. Inclusive o governo, o Estado, etc., desobedeceu, né? Eu tenho a regra para me proteger contra ele. Então, não se trata apenas de obedecer e não desobedecer, mas de por que e de que forma
essas obediências são justificadas, né, e são legitimadas diante das pessoas que obedecem. Então, para seguir aqui, né, não, peraí, então nós tivemos esse curso, né, de especialização, que era obrigatório para os oficiais, durante 8 anos, né, 2000 a 2007. Depois nós temos um curso de gestão, que foi uma experiência muito interessante, porque reuniu, reuniu promotores, juízes, bombeiros, delegados, policiais, policiais oficiais e não oficiais, presidente de sindicato, não sei o quê, inclusive aquela juíza Cioli, que foi assassinada, também fez esse curso. Foram 3 cursos de gestão e segurança pública que essas membros dessas corporações todas se reuniram, né, numa sala de aula e discutiram questões. Então, no começo, evidentemente, todo mundo botava a culpa no outro, né? Então, todo mundo culpava o outro, né? O Ministério Público culpa a polícia, culpa não sei quem. Né? E foi uma experiência muito interessante e muito comovente para essas pessoas todas. Tem várias experiências. Teve um juiz lá que fez um discurso no final, um juiz criminal, Duque de Caxias, lá no Iguaçu, sei lá, e chorou, disse que nunca pensou na vida dele que ele pudesse ter essa oportunidade de discutir o que ele discutiu com outras pessoas. Porque ele diz assim, que eu fico lá sozinho naquela vara lá, dando sentença lá e tal, e nunca pensei que pudesse, né, discutir, né, arejar esse negócio. Depois nós aprovamos uma linha no apoio da antropologia, que já era, tinha virado doutorado, em segurança pública, confissões sociais e democracia. Isso teve um efeito muito importante, porque a Universidade Federal Fluminense forma doutores em antropologia que tem pesquisa específica na área de segurança pública. Forma também doutores em direito na ex-Universidade Gama Filho, onde eu dava aula, não sei o que vai acontecer mais, também fazem pesquisa nessa área específica de segurança pública. E hoje em dia eu dou aula também no mestrado de direito constitucional da Faculdade de Direito da Universidade Federal Fluminense, que forma também mestres que fazem. Então, o que eu estou dizendo com isso? Que você forma quadros qualificados, né, na área, e é a única universidade que faz isso de forma sistemática. E é um pouco desses quadros que estão colaborando para fazer esses cursos, fazer esses conteúdos, etc. Finalmente, em 2009, nós aprovamos aquele instituto que eu me referi, que tem, inclusive, um endereço, que é www.uf.br/INEAC, INEAC, que é um site que eu espero que vocês estejam sempre consultando, né? E que é entre os 126 Institutos Nacionais de Ciência e Tecnologia que o Ministério da Ciência e Tecnologia criou, por um edital. Ele é, né, um dos 2 de segurança pública que foi aprovado, um é na USP e o outro é na UF. Né? Então, nós hoje temos mais de 300 pesquisadores, são 90 doutores espalhados vários países e aqui em 8 estados brasileiros. É esse grupo, essa rede, né, que produz o conhecimento, e esse site é importante porque está sempre trazendo artigos e produções, etc., e notícias de acontecimentos, os quais vocês vão poder partilhar, né, através do exercício do site. Vai lá, Claudinho. Bom, nós propusemos esse curso de segurança pública e bacharelado no Instituto de Ciências Humanas e Filosofia, e foi recusado pelas razões que o Jorge falou, né, que disseram que o lugar de polícia não era no Instituto de Ciências Humanas, que não sei o que, etc., que segurança pública não era ciência, isso aí, coisa lá. Eu me aposentei e fiz concurso para a Faculdade de Direito da UF, que acolheu o curso, né, então criou um departamento de segurança pública na Faculdade de Direito, e um curso de segurança pública também na Faculdade de Direito. Né? Então, esse curso que você está fazendo pertence a esse departamento de segurança pública da Faculdade de Direito da Universidade Federal Fluminense. É a única faculdade de Direito do Brasil que tem 2 cursos de bacharelado. Um em segurança pública e outro em Direito. E agora tem esse de tecnólogo em segurança pública à distância. Né? E esse curso, como eu já disse para vocês antes, foi considerado um produto de inovação pela essa avaliação internacional que nós sofremos agora no final do ano. Vai lá. Bom, são várias instituições, né? Que já explicou aí como é que funciona. Foi aprovado, ele falou que o curso foi aprovado, ele foi aprovado pelo Conselho Universitário da UF nessa data, né? E o catálogo de curso do MEC diz que esses cursos de tecnólogos de segurança pública são para profissionais de segurança pública.
porque é diferente do curso de bacharelado. O curso de bacharelado tem 4 anos e é aberto no vestibular para todo mundo. Inclusive, pessoas que fizerem esse curso de tecnólogo e eventualmente quiserem fazer o curso de bacharelado podem aproveitar essas disciplinas para fazer o curso de bacharelado. Não é isso? Presencial. Só que aquele é presencial e esse aqui é a distância. Estou dizendo que eles estão articulados, mas não são a mesma coisa. E aquele é um vestibular aberto. Né? Nós tivemos, todo ano recebe 60 alunos, né? E nós temos tido muito sucesso nesse empreendimento. Mas esse de tecnólogo é só para profissionais de segurança pública por restrição do MEC. Vai lá, Claudinho. Bom, o objetivo é esse, né? Que o Jorge acabou de brilhantemente aqui falar, quer dizer, discutir questões de segurança pública do ponto de vista da sociedade, não do Estado. Isso que eu falei é um espaço de socialização acadêmica, né? Universitária, para discutir, para falar e tal. E eles solicitaram aqui, nós pedimos lá para tal, que vocês viessem sem farda, exatamente como um símbolo dessa adesão aos princípios acadêmicos da universidade. Vocês estão dentro da universidade, não estão na polícia quando vocês estão aqui, não é isso? Simbolicamente que eu estou falando. Né? Os objetivos, né? Entender políticas públicas sobre a perspectiva dos princípios constitucionais da sociedade democrática, de republicana e pluralista de direito, que é um pouco isso que o Jorge falou em outras palavras, não é isso? Indagar sobre a natureza dos conflitos, sobre as causas. Né? Esse negócio da natureza dos conflitos é uma coisa muito importante. Né? O Jorge mesmo tem a tese de doutorado dele, que fala, né, em delitos civis, né, em coisas que não são crimes, né? O cara vai lá, queima um ônibus porque fica com raiva de que não sei o que e tal, né? Isso aí é um crime ou é um delito civil, vamos dizer assim, é uma desobediência, uma manifestação, etc. Agora mesmo nós tivemos há pouco essa discussão sobre os black blocs, né? Esses black blocs é isso, não sei o que, é uma coisa, é outra, quer dizer, manifestação política, mas, né, aí não pode ser violento, mas bom, mas quem que disse que manifestação política pode ser violenta, quer dizer, precisa de manifestações políticas que foram violentas, né, isso e tal. Inclusive, né, aqui no Rio mesmo teve o negócio das barcas, não é isso? Lá que o Rio de Niterói, né, que queimou aquele troço todo e tal, uma manifestação política violentíssima e tal. Né? Então, até onde você criminaliza, né, ou não criminaliza essas coisas, né? Que é uma coisa que o direito não vai dizer, o direito vai te dar um tipo, mas ele não vai discutir a natureza dos conflitos. Né? A natureza dos conflitos é diferente, mas quando ela vai para o direito, ela tem que entrar no tipo. Então ela entrou no tipo, perdeu a diversidade da sua natureza, ela virou um tipo e aí é tratada daquela maneira pelo direito. Né? Compreender a forma de organização das agências que lidam com o sistema da prevenção da violência, criminalidade e segurança pública, mesma coisa, quer dizer, entender não só, né, a dinâmica dos conflitos, mas também a dinâmica da própria instituição em que se trabalha, Ministério Público, né, magistratura, né, o tribunal, polícia civil, polícia militar, etc. Quer dizer, como essas organizações funcionam. Né? Aqui no Brasil nós temos essa divisão da polícia militar, né, e da polícia civil também, delegados de tiragem, né, por um lado, e os oficiais e os praças por outro. Isso não é uma divisão universal, né? Não é assim em todo mundo, pelo contrário, a carreira única é uma forma de você exatamente fazer com que os profissionais todos partilhem as mesmas experiências e o mesmo, né, possibilidade de conhecimentos, tá? E problemas, né, para a organização. Alguns profissionais, né, que vão fazer gestão, quer dizer, poderão, né, contribuir para o quê? Secretarias municipais de segurança pública, né? Participar na gestão de políticas públicas estaduais e federais, etc. Né? Existe uma série, hoje até o secretário falou mais disso do que eu, né? Diz que há um mercado de trabalho aí enorme esperando pessoas qualificadas para poder exercê-lo, porque o mercado é praticamente, né, tomado pelos policiais, né, militares ou civis, ou pelos oficiais do exército, né, ou pelos juristas, quer dizer, pessoas que, na verdade, não estudaram, né, não tiveram conhecimento acadêmico sobre segurança pública. Porque eu sou formado em Direito também e tenho certeza que na Faculdade de Direito eu nunca ouvi falar em nada que tivesse a ver nem com polícia nem com segurança pública. O máximo que você consegue ouvir na Faculdade de Direito sobre isso é o negócio do inquérito policial, né, aqueles comentários do Código
penal lá do inquérito policial, do processo penal do Código Policial, e acabou. O resto disso ninguém mais fala, ninguém mais diz. Então não é lá que a gente aprende isso, isso. Muito menos na academia militar. Né? Planejamento, né? Evidentemente, formulação, execução e avaliação em políticas públicas de segurança pública e social. Vai lá. Bom, o curso agora. Né? O curso tem 5 semestres, 1.605 horas. É um curso interdisciplinar. Né? Tem historiadores, cientistas políticos, sociólogos, psicólogos, antropólogos. Tem várias pessoas de muitas disciplinas trabalhando, mas articuladamente. Não é uma coisa separada da outra. Mas tá muito cuidado em fazer um material que seja, né, que tenha a ver, que tenha conversa com o outro. E ele condensa as disciplinas do curso de bacharelado. Quer dizer, o curso de bacharelado foi a mãe, né, essa que leva 4 anos, e nós então condensamos as disciplinas desse curso para fazer um resumo. Mas isso não quer dizer que ele seja menos denso. Pelo contrário, pelas características do ensino à distância, eu acho que ele vai ser mais difícil de fazer do que um curso de bacharelado. Isso certamente, porque lá os caras faltam, vão, não sei o que, aquela história toda, né? E aqui o negócio, pelo visto, a barra é pesada. Eu não sei, mas eu estou ouvindo todo mundo dizer, acho bom acreditar que é, né? Quais são, né, as disciplinas, primeiro semestre, português instrumental, porque a língua, né, o domínio da língua, da escrita e da fala, especialmente da escrita, escrever relatórios, escrever, né, políticos, escrever documentos e tal, é fundamental para esse tipo de coisa. Né? Pessoas que trabalham em ciências sociais aplicadas, né, como é o caso da segurança pública, elas precisam dominar essa técnica de escrever. Então isso aí é uma coisa muito importante. Estado, direito, cidadania e perspectiva comparada. Né? Reflexões sobre essas questões em perspectiva comparada, quer dizer, contrastando as diversas tradições, né? Tradição francesa, tradição americana, inglesa, argentina, tudo isso tem trabalho de gente que esteve lá, fez trabalho de campo, escreveu livro, publicado, etc., sobre essas coisas. Introdução aos estudos sobre segurança pública, introdução à educação e distância, foi formado. Antropologia do direito, conflito, sociedade, matemática básica, gestão e administração pública, metodologia da pesquisa 1, Oficina de Texto e Segurança Pública 1. Por que antropologia? Eu falei antes que eu tinha feito uma etnografia. A antropologia é uma ciência social que se caracterizou inicialmente por lidar com sociedades não letradas. Quer dizer, ela estudava índios e tal, coisa que não tinha nada escrito. Então o cara tinha que ir para lá conversar com as pessoas, aprender a língua e tal. E desenvolveu então essa metodologia etnográfica, que nós chamamos. Você vai ter que conversar com as pessoas para você poder produzir um discurso sobre as pessoas. Não é isso? Você não produz discurso sobre as pessoas só olhando as pessoas. Você tem que interagir com as pessoas para poder, inclusive, entender o que elas estão fazendo, elas explicar, etc. Bom, dessa, né, dessa origem aí, vamos dizer assim, longínqua do século XIX, você guardou a metodologia. Então, os antropólogos produzem conhecimento, conversando com as pessoas sobre quem ou com quem eles estão produzindo conhecimento. Essa interação é fundamental para as descrições deles. Né? Então, são descrições que levam em consideração todos os pontos de vista dos entrevistados e que formam também, evidentemente, o ponto de vista do antropólogo. Né? Então, vocês vão ter noções dessa metodologia. Por quê? Porque o direito e essa coisa abstrata, né, e o negócio dos militares, ele não observa práticas. Né? Essas práticas ficam obscuras. E não é só na polícia, no direito também, as práticas judiciárias, cartorárias, etc. Ninguém fala sobre isso. Né? As pessoas fazem, mas não refletem sobre isso. Não há um conhecimento reflexivo sobre isso. E você, para entender isso, só conversando com as pessoas. Você tem que descobrir e descrever essas práticas. Vocês vão se iniciar nesse tipo de trabalho, que é um trabalho muito interessante e tal, e que faz parte dessa pesquisa. Né? Depois vem noções de comunidade, modelo de polícia, estatística aplicada à segurança pública, discurso de poder à segurança pública, metodologia da pesquisa. A pesquisa, porque a pesquisa é o lugar de produzir o conhecimento. Né? Falou aqui o Jorge, quer dizer, o conhecimento que vocês vão produzir conhecimento, não vão ser objeto de conhecimento. E também o conhecimento não vem pronto para vocês. Né? O conhecimento vem questionando vocês e vocês questionando
ao redor de você, né? Fazendo problemas, perguntas, questões. É essa que é a ideia do curso. Mídia e segurança pública, modelo institucional, perspectiva comparada de novo, contrastiva, né? Oficina de texto. Justiça, formas alternativas de administração de conflito, políticas públicas em grupos de situação de vulnerabilidade, análise de políticas públicas, sociologia do crime e da violência, território de segurança pública, práticas repressivas de segurança pública, oficina de texto de segurança pública. Vai lá. Produção de diagnósticos, tá? Já entrou a parte prática. Produção e gestão da informação, segurança pública, outra parte prática. Criminalidade, moralidade, direitos e mercado no Brasil, que é essa coisa da informalidade, né? Que no Brasil é uma das coisas mais, né, vamos dizer, evidentes nos grandes centros e tal, essa questão do mercado formal, mercado informal, todos os mercados informais, os lícitos, os ilícitos, etc. Isso. Administração de conflitos socioambientais, que também é uma área, né, em que a polícia frequentemente é chamada para tal. E, finalmente, esse oficina de texto. Vai. São 30 horas de disciplina optativa, 45 horas de atividades extracurriculares. As disciplinas têm essa ênfase, né, no estudo sobre conflitos, que eu falei, né, para você não achar que todo conflito é crime. Esse, quer dizer, conflito é uma coisa, crime é outra, certo? E nós temos uma tradição judiciária, né, que acha que a paz, a harmonia é acabar com os conflitos, né, suprimir os conflitos, que é uma coisa impossível em qualquer sociedade democrática, né, e que tem algum tipo de liberdade de expressão, né? Os conflitos são inevitáveis e o que tem que aprender é administrar os conflitos, né? Isso aí que é, não só a polícia, mas a justiça também deveria se dirigir para isso. Mas daí outra história, porque nós temos pesquisa nessa área também da justiça, também mostrando essas mesmas questões. E também, né, o que é a abordagem empírica? A abordagem empírica, que eu disse que é a abordagem da experiência, né? Empiria quer dizer experiência. Então, o conhecimento vem da experiência. E não é culto de filosofia, não tem nada a ver com filosofia, nem, né, com concepções abstratas. Quer dizer, né, o conhecimento é feito a partir da empiria. Né? A seleção dos conteúdos coordenadores é realizada pela UF, o curso é financiado pela CEDERJ, e elas são concedidas por meio de editais organizados pelo CEDERJ. Quer dizer, isso tudo funciona de acordo com a metodologia do CEDERJ, nós não temos nada com isso, a única coisa que a gente faz é, vamos dizer, ser banca, né, dos concursos, mas não como é que eles fazem isso, fazem igual todos os outros cursos, tem editais, as pessoas se candidatam, etc, etc. Né? Pois não. Vai. Bom, aí temos aqui os professores da UF, Rural do Rio de Janeiro, Federal do Rio de Janeiro e o UERJ. O UERJ é o professor Jorge da Silva. Então, sou todo esse corpo de professores, né, que vai dar aula para vocês. Eu digo para vocês o seguinte, tem essa lista toda aí, mas vocês têm uma maneira de conhecer essas pessoas mais detalhadamente se vocês entrarem no que se chama página do CNPq. O CNPq é o Conselho Nacional de Pesquisa. Né? Então, www.cnpq.br. Tá? Então, isso, você entra na página, aí vai para um lugar chamado, tem um link ali, Plataforma Lattes. Você clica Plataforma Lattes. Lattes é L-A-T-T-E-S. Lattes. Pium. Aí vai lá, assim, buscar currículo. Vai lá, clique, buscar currículo. Aí bota o nome da pessoa que vocês querem saber o currículo. Aí vai, todas essas pessoas têm currículo Lattes. Então, vocês querem saber o que o cara escreve, o que, é que ele pensa, onde é que ele se formou, o que, é que ele faz na vida, em vez de eu ficar aqui explicando, vocês vão lá e já tentam descobrir isso. Essa é um instrumento, né, de conhecimento das pessoas, e vocês podem usar isso para qualquer coisa, para saber qualquer coisa, que qualquer pessoa hoje, são milhares de currículos, não é? É um sistema que só o Brasil tem, né, as pessoas, né, usam isso no mundo inteiro, mas só o Brasil produziu esse banco de dados, e ele é muito importante porque as pessoas têm um perfil, inclusive, que elas se identificam, que elas mesmas escrevem, e depois vem o currículo delas, né? Então vocês podem saber o que essa pessoa faz. Então, tem a lista que, né, vem aí. Eu tô deixando, isso vai para o site do INEAC, toda essa gravação aqui vai para lá, e isso também vai para esse PowerPoint, vai para a plataforma de vocês lá. Vai o Pedro, que é o coordenador acadêmico, né, o professor Pedro Heitor Barro Geraldo, ele vai passar isso pro site, não é isso? Então, tem a Mônica, que eu falei, né, que é a coordenadora da tutoria geral, vai lá.
Eu sou o coordenador geral do curso, Ronaldo Lobão é o chefe do departamento, né, de segurança pública, e o Pedro é o coordenador do curso. Cadê o Pedro? Pedro Heitor está aqui, coordenador, cadê o Pedro Heitor Barro Geral? Então, né, são os professores e as referências que vocês terão.